O novo site de abertura de caixas para você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar para você. O Keydrop é uma plataforma segura, onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir, em busca da sua skin dos sonhos. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. 3, 2, 1, buguei, cara. Agora tem um sombra e um L, mano. Mercado já deu back já. Mercado e pilar. Tem que pegar o pilar, velho. Tem janela. Janela. A C4, cadê? Eu vou pegar. Tem na porta. C4 tá do lado. Tá, beleza. Se der o cravo, eu pego ela aqui. Peguei o porta, janela. Já. Plantar escondido. Janela. Pegou. Recorre. Só deixa. Valoriza. O que foi, Vid? Tá cravado aqui. Hã? Boa. Tem um liga, tomei de digo. Vamos lá, liga, mano. Nossa, tudo torto. Matamos. Vamos pegar a liga. Nossa. Puta merda. Liga aí. Nada pra caverna, pode ter avançado lá. Peguei uma janela. Era um liga, mano, deve estar pro cabecinha. Tá, deixa o back jogar, time. Deixa o back jogar. Tem um liga. Pode vir rápido. Espera que eu pego o liga. Só espera. Janela da cara. Pegou. Janela, back. Matou o liga. Boa, caralho. Peguei na esquerda. Ah, tem dois. Mercado. Tomou HS e sombra. Caramba, tem que ser rápido. Só é tá dentro do bomb, naquele quebradinho do bomb, no Lzinho do bomb. Boa, mais um mercado, eu acho. Acho que era o tapete, mano. Tapete lá do palácio. Qual que é a boa? Eu acho que é esse que eu tenho mercado. Ah! Meu Deus. Vários meio lá, ó. Nem liga. Django morreu na bola o Django. Matou o Liga. Dominação na frente, CT morreu, CT. Entrou o jungle. Ele entrou o jungle, janelinha. Não, é, CT. Liga tem um, tá? Liga e jungle, Lugin. Passou a cabeça na smoke lá, Lugin. Equipe molou a cabecinha. Boa, tem o último tá morto. Boa, Lugin. Boa, nice. Boa. Vou cravar na liga, gente. Palácio. Rolaram o cara. Dele aqui. Peguei o liga. Boa. Gostoso. É que você tá errando toda vez a smoke, pai. Tem liga. Queimou na montanha. Boa, tem mais outro. Matei o L. Caverna. Eu matei o Django, tá? Tem mais um L, ó. Vou bangar um L, L de Alp. Banguei o L. L tem. Matei CT. Mercado morto. L de Alp, L de Alp. Vai ter outro. Voltou pro bomb já. L foi pra B, véi. Voltou pra B. Não, que é isso? Default. Fogo. CTT. Aí tá no ticket pra mano, B é nossa. B é do skip. E o do L? O do L foi onde? Ticket é o Bolts. O L foi é o Bolts. Pro CT, eu acho. Aqui CT já. Comendo no mercado. É um peito alto. Ele deu tiro de alpha esse moleque. O cara da não tá aguentando na coisa ali, velho. Eles estão todos perdidos. O Knight e o Cassius, velho. Toda hora, velho. Molei de novo. Vai bem no L. Vou bangar na liga lá. Banguei liga. Smoke tá errada na janela. Toma cuidado aí, Steve. Na direita, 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 direita. Tá na direita ainda. Ele tá, bangou. Bot, cara. Saiu? Diogo e CT. Boa. Diogo. Crava no Diogo azul. Tem um CT bot, ticket. Mano, CT bot. Diogo. Então. Nossa, pendei feio, credo. Vamos ver. Pô, B.
Ah, ele é maroto, embaixo, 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 embaixo. Deve ter ele pra van. Nice. É split B? Vários mid, vários mid, não. Eles vão subir liga. Entrou liga já. Mais dois liga, dois, três liga, três liga. Nossa, velho, entrou do jungle. Ah, meu fogo, não é possível, cara. Já que deu umas travadas aqui também, estranha, mano. Boa, tem mais um miado. Acertei, tanquei um, hein. Fogo. CT fogo. Fogo. CT fogo, tem dois. Pode estar default. Recomeu. O outro tá miado. Vou travar o caverna aqui, ó. Porra! Travei liga. Travou de passagem L, não passou nada L, velho. Rolaram liga. Querendo passar L agora. Passou, passou, eu acho. Tô com tiro no pé, eu acho. Liga, ah, liga, liga. Carroço. Quatro face, fake de tela pra A. Continua indo, tá indo pra A. Vai vir dois cavernas. Bola direita, pega a esquerda. Tetris. Tetris. Nice, que round. Nice, nice round. Boa, boa. Liga, velho. Me bug na B. Vai comer na boca da liga, velho. Boca da liga, eu acho. Pegou a K. Passou L, passou L. Boa. Ah, tô aqui, tô aqui, tô aqui. Passou L, velho. Caralho, passou L. Passou no B já, passou no B. Tá se travando. Dentro do Moscou, quebrou, foi você. Não, eu quebrei, eu quebrei. E um era o rato, velho, que me matou. Tô chegando, Luguinho, tô chegando. Beleza, beleza. Recuaro, recuaro, Igor. Pode voltar pra A. Vou pegar a K e voltar. Não, L. Boa, boa, boa. Mid. Matei, C4 mid. Tem uma banca pra piscar, pra PK e eu... C4 tá no mid, tá? Boa! Jogar de CT então, velho. Joga vocês batendo mid. Meio, carroça. Tapete B já. Caiu B, caiu B, caiu B. Tomei do rato. Carroça, deixa eu baixar. Rato, para de falar no jogo, velho. Mano, eu tirei a cara, velho. Vou esperar ele plantar. Vou jogar 2x1. Dá a volta e pegar vocês de costa. Pra cavar a passagem ainda, dá pra você ver. Boa! Fiquei falando pra você. Nice, pô. Vou pegar. Pelo jeito. Nice, caralho. Ah, não. Boa. Morri? Não. Não. Eu queimei um, velho. Banga skip, banga. Na caverna, velho. Tetris, velho. Tetris, já passou smoke na mole. Deu Tetris. Nossa, tá 4. Tomei mais um. Tetris e Palácio, Palácio. Mais outro. Mais um Tetris. Acho que tem cabeça. O que me matou tava a cabeça. Deu no bomb já, mano. Dá pra segurar aí. Nossa, esse cassis, mano. Cadê o último? Pode estar de alto, tá? Tem smoke. Boa porra! Gravado na caverna, velho. Dois aqui, ó. Mais outro. Dois smokear aqui, ó. Entrou na caverna. Tô cegaço, velho. Molar a caverna. Molei caverna, entrou Tetris já. Caverna, Tetris. Palácio. Entrou a caverna. Entrou. Conversa, mano. Sanduíche, tomou varado. Passou smoke muito rápido. Bangaram B. Bangou B. Tem B, tapete B tem. Passou um. Caiu. Caiu van. Meio do bomb. Nossa, velho. Mais um. Abriu. Dois. O cara me comeu de subir pulando, velho. Ele me comeu desse jeito. Tá, né? Ó, tá um tapete mirando você. Eu também, tapete mirando você, pera. Aí e o outro no bomb. Caralho, esse cacete. Ô, nego. Cadeira. Ah, eu tô cravado na caverna, o PH. Já subiu janela, isso que é foda. Só. Tomar no cu.
Janela e liga. Subiu outro janela. Tô travado, liga, velho. L morto. Tem janela, mais um fine. Janela. Tá, eu vou olhar jungle aqui, velho. Ah, que tá porra, bom. Mano. Como, velho? Como, mano? Viado. Comprar uma, velho. Plantando caixa de fogo, rapaziada. Boa, beleza, caralho. O outro deve estar pra direita, jungle ou cabecinha? Bomb já. Passou pra direita, velho. Já passou. Fogo. Joga na calma. Eu vou ser armado. Boa, caralho. GG, velho. Pô, aquele cara ali, mano, do janelão, que porra, mano. Era só esperar meio milésimo. Foda que eu sou muito apressado, mano.